Segundo o perfil Reality VIP, a dinâmica da trollagem do argentino foi cancelada. Ainda não houve um pronunciamento oficial da direção do programa ali, tá? Então, isso aí é uma questão pra gente poder ficar atento aí pra ver se vai ter um pronunciamento. O que chamou atenção, e tanto eu e o Chuang a gente comentou mais cedo, é que não houve nenhuma menção no G-Show, no Globoplay, na TV Globo, que entraria esse gringo lá. Só houve mesmo no Boninho, nas redes sociais do Boninho. Mas como a gente já tá tão acostumado a ver o Boninho fazendo anúncio do que acontece no programa, a gente imaginou que era mais um que só seria divulgado no Instagram do Boninho, né? Mas essa é uma informação importante. Olha só, o Dantinhas publicou também que Beatriz e Alane deveriam levar um esporro do Tadeu durante o ao vivo, assim como o Leide levou por ter feito algo bem menos grave do que derrubar um convidado no chão. Opinião do Dantinhas aí, claramente, né? Enquanto Leide levou uma bronca do Tadeu ao vivo por ter feito uma coisa que a própria produção liberou, Beatriz apenas perde 500 estalecas por mais uma vez encostar e derrubar no chão em um convidado, o que é proibido. Aqui, Bárbara, só para aquele momento que você perguntou se já tinha acontecido dela encostar e ter a atenção chamada, tá? Eu não vou lembrar qual foi o artista, mas eu lembro que eu vi que na casa, teve um momento que eu tava assistindo uma conversa, acho que foi a própria Giovanna que falou. Ela falou assim, a Giovanna Capitel, toda hora ela chamou a atenção dela e ela não para. É porque aí são chamadas de atenção, é porque aqui a gente tá repercutindo falas de outros participantes, né? Não é o momento da bronca, a gente não teve acesso a esse momento da bronca. É isso que eu tô querendo dizer. Eu sei que ela foi chamada a atenção e a gente viu sobre as subidas ao palco. Agora, sobre encostar em participantes, o que a Pitel fala, pra mim não tem peso. O que a Giovanna fala, pra mim não tem peso. Porque eu tenho que saber da fonte oficial. Então, eu ouvi a direção brigando por isso, ou a Beatriz contando que levou a bronca por esse motivo, eu não lembro de ter ouvido, por isso que eu não posso falar, entendeu? Por falar em estalecas, tá aí a informação, ó, status da Beatriz, ela tá na Xepas da Beatriz, ela já está devendo 1.100 estalecas, 1.100 estalecas. Era esse tipo de participante que as pessoas queriam no BBB, endividadas, ela tá devendo aqui fora e lá dentro. Pronto, boa, Chuang, excelente argumento. Isso aí. Informação pra mim, ó. Giovanna, é complicado, Bim, é complicado. Já foi avisado? Ele, Big Boss, falou que ela, Beatriz, não poderia fazer mais. É o que a gente bateu na tecla aqui. Se não pode fazer mais, por que que tá fazendo, né? Então é isso. Ficou um clima de enterro depois lá na casa também, da bronca, tá? A gente pode perceber aí. Ó, o pessoal tá falando que foi no Xande de Pilares, tá? Aquela Xande de Pilares. Xande de Pilares. Foi a segunda bronca, foi no Xande de Pilares. Tô lembrando. Foi ele que fez assim, não é? Foi ele que fez assim pra ela sair, não foi? Isso, mas eu lembro que nessa ocasião era do palco. Ela queria subir no palco, ele ainda fez assim pela saída ali da área do palco. Entendi. Bom, informação urgente. O Davi tava lavando pano de chão na pia da cozinha, tá? O pessoal ficou meio incomodado com isso aí. O Lucas foi mostrar pra Leide que sua camiseta estava mais folgada e que ele emagreceu. E a Leide? Ai, Camila. Vai voltar com filé e fritas, hein? Disse a Leide. Mal sabe ela. Bom, Lucas, o negócio da Sabrina Sato alugou um triplex na minha cabeça. E a Giovanna, da hashtag? Mas é uma coisa boa, pode ter certeza. Pra quem não tá sabendo, o Lucas Calabreso foi a Sabrina Sato chegou e falou bem assim pra ele. Você está com uma hashtag lá fora. Você está nos Trending Topics, tem uma hashtag sua lá fora nos Trending Topics. Hashtag bombando, algo assim. Só que ela não disse sobre o que era. E aí deixou o Calabreso fritando lá na casa, Chuang. Pois aí, a gente viu que a tag é pau no Uki do Buda. Exatamente. Essa é a tag bombando, que tá bombando, certo? Bom, se inscreve no canal aí e deixa o like aí, tá bom, galera?